Nós estamos na edição de 2017 da FenaBit, a Feira da Construção e Habitação. E estamos aqui no espaço da Abreu Aberturas, que é uma empresa de Blumenau, né, seu José? Localizada lá na Itopava Central, especializada em portas sob medidas e fechaduras. Isso, portas sob medida, rodapé, portas laqueadas. Há 12 anos no trabalho. A gente tem a mão de obra especializada em colocação, a pintura de laqueada, a gente dá tudo prontinho, colocado na casa do cliente. E as portas também podem ser sob medidas, né? Então pode escolher na cor, né? Material. Pode trazer, escolher. Se você tiver alguma coisa diferente que a gente não tem no mostruário, no showroom, pode trazer que a gente consegue fazer do tipo que você quer. Quais são as portas mais pedidas, mais assim, vendidas hoje? Hoje eu estou vendendo bastante a porta laqueada. Laqueada e as negativadas, no caso, né? O que são as negativadas? Negativadas são essas aqui, assim. Essas sem aqui, pintura? Sem pintura, isso é. E as portas de correr também, né? Porque elas otimizam o espaço, né? Isso mesmo, porque hoje sabe que eles querem economizar o espaço, né? Daí, quase não tem. Quase não tem. Nesses apartamentos pequenos, todo mundo quer fazer uma porta de correr para ganhar espaço, né? E a laqueada também já faz um tempinho que é tendência. Isso. Cada vez estão pedindo mais porque já é prontinha, né? Não tem problema com a pintura. É uma pintura especializada, né? Automotiva, é uma pintura que você não precisa estar arrumando pintor, a gente já deixa prontinho no local, né? José, eu estou vendo uma porta aqui que ela é personalizada, né? Isso. Com várias frases, então eu posso escolher uma frase minha, personalizar com o nome, é isso? Isso aí mesmo, você pode escolher, pode fazer um desenho, pode fazer até o rosto da pessoa, qualquer coisa que der de fazer, pode fazer. É só usar a criatividade. Isso mesmo. Muito obrigada pela entrevista, eu gostaria que o senhor deixasse o endereço da loja e convidar essas pessoas aqui de Blumenau para fazerem uma visita lá para vocês. Olha, a gente fica na rua final da Franz Folles, na Professor Jacob Naish. Itopava Central, é muito fácil, entra no aeroporto, né? Entrando no aeroporto é no final da Franz Folles. Então ali eu tenho todo o meu showroom, loja, tenho tudo lá. Tudo. Obrigada. Nada. Então, agora o John, ele vai mostrar pra gente como é que funciona uma fechadura digital, é isso, né? Sim, Essa fechadura é uma fechadura da marca Samsung, tá? É uma das melhores hoje no mercado. Ela é uma fechadura que ela funciona com teclado digital, que seria este aqui. E ela também funciona com cartão. Você aproxima o cartão, ela também faz essa abertura, tá? Ou seja, como a gente não tem o cartão dela aqui hoje, a gente utiliza o teclado digital. Que seria, eu mostro para ela que ela precisa funcionar e depois a senha. Perto no asterístico, ela faz o fechamento dela. Super prático. Bem prático e bem. Não tem perigo de esquecer a chave. Não, nem um pouquinho, nem um pouquinho. Basta a senha ou o cartão, né? Para quem utiliza ela diariamente, utiliza o cartão, não precisa estar com senha ou algo do tipo. Bom, a gente está conhecendo os modelos de fechadura e é um melhor que o outro. E além de tudo, traz segurança para a gente, né? Com certeza, toda segurança, a gente tem toda a linha de segurança. Como a gente viu antes, que é a digital, o cartão, nós temos também para funcionários. Quem tem funcionários em sua casa, sua empresa, alguma coisa assim, que te traz uma segurança quando você não está em casa, que seria esse modelo de fechadura. Ela, apesar de ser uma fechadura um pouco grande, aqui ela está reduzida, porque o tamanho dela real tem 1,80m aproximado de comprimento, ela trabalha com 3 cores de chave. Como é que funciona isso aqui? Aqui ela é azul porque é um mostruário, só que ela tem, na verdade, 3 cores, que é verde, amarela e vermelha. Ou seja, você é dona da casa, você tem seus funcionários que vão vir trabalhar na sua casa. Você possui a chave amarela e a chave vermelha. Teus funcionários todos têm a chave verde. Então, hoje eu vou sair de casa, meu funcionário vai vir. Meu empregado, jardineiro, enfim. Quem vem trabalhar na tua casa? Ele vai vir com a chave verde. Então, você vai trancar com a amarela, o verde vai abrir. Depois ele vai fechar e vai embora. Normalmente. Apesar de ser uma chave codificada, tudo, não tem como fazer cópias, mas enfim, ele tem a chave da tua casa. Hoje não vai vir ninguém. Ninguém vai vir para tua casa. Você tranca com a vermelha. A verde não abre mais. Então, no outro dia, a verde não vai mais. Ou seja, nem no outro dia. Quando ela voltar para casa e ela já trocar a cor, já não vai mais funcionar.
Isso mesmo. Ou seja, não vai vir ninguém, você tranca vermelho, somente a vermelha vai abrir de volta. Se você trancar com amarela, a verde vai conseguir abrir. Adorei, super.